Olá, amigos! Aqui é o Gugu. E aí, vamos fazer um Gugu Responde? Pessoal, recentemente, então, para quem não sabe, eu fiz uma viagem para a Rússia. Passei praticamente 10 dias lá e eu pude conhecer muito da cultura, das tradições do local, sabe? Então, foi uma viagem muito legal, de muito aprendizado. Mas, sendo direto ao ponto, nós queremos fazer, pessoal, um quadro que a gente há muito tempo não faz aqui, que é o Gugu Responde. Como é que vai funcionar? Você vai deixar a sua pergunta nos comentários desse vídeo aqui. Então nós iremos selecionar algumas e num próximo vídeo a gente irá responder. Pode ser que a sua pergunta, se ela for muito boa, seja uma das selecionadas. Aproveita e seja bastante criativo na sua pergunta. Não pergunta que tu viu já uns 5 ou 6 perguntaram. Tenta ser criativo, seja curioso também. Pergunte coisas inusitadas aí que a gente com certeza vai estar tentando buscar trazer a resposta. Afinal, é muitas coisas que a gente conseguiu aprender lá na Rússia, conhecer culinária, cultura, porque a Rússia é que nem o Brasil, é um país muito grande, ou seja, a gente conseguia ver muitas culturas lá em Sochi, onde é que nós estávamos. Não só da cultura russa, já que era um evento mundial, era o World Youth Festival, o Festival Mundial da Juventude, onde se encontravam delegações de diversos países. E a gente então, através de um inglês meio rebuscado, a gente conseguiu fazer uma grande troca de ideias. Mas é claro, o carro-chefe foi a Rússia. Poder explorar aí um país que a gente antes só escutava histórias, via alguns vídeos na internet ou assistia um pouquinho na TV. E sabe, foi uma experiência muito única e que eu vou guardar para o resto da vida. Aqui eu trouxe algumas lembrancinhas das várias que eu trouxe de lá. Entre elas aqui, ó, quem nunca viu uma dessas? Para quem não sabe o nome, isso aqui é uma matrioshka, tá? Vale um vídeo para contar a história da matrioshka e mais detalhes. E aqui então eu tenho um tiburashka, que para quem não sabe o que é um tiburashka, é um tiburashka. É parecido com o tiltavas que a gente tem aqui. Então, se você tem curiosidade em saber então um pouquinho mais sobre a minha viagem e sobre a Rússia em si, quer conhecer novamente um pouquinho mais da experiência, fica agora com vocês. Deixa aí a sua pergunta aí nos comentários desse vídeo, que então no próximo eu estarei respondendo. E vamos encerrando de novo. Yeah.